vai acontecer hoje algo que nunca aconteceu antes aqui na Adai. Nunca aconteceu. Óbvio que todas as vezes que nós temos eventos como esse, sexta, sábado e domingo, eu procuro fazer toda a minha organização daquilo que vou pregar. Ainda mais no caso, né? Ontem eu preguei. E óbvio que eu não poderia montar ou escrever um outro sermão ontem, né? Ou seja, já estava organizado. E já está organizado o que eu pregaria agora. Tanto é verdade que se vocês subirem lá na mídia, vocês vão perceber que tem dois sermões. Tem o sermão do que eu pregaria hoje e tem o sermão do que eu preguei ontem à noite. A minha parte eu fiz. Só que hoje, logo quando acordei, só ouvi uma frase no meu coração. Eu tenho um Pai. Por isso eu vou pregar de novo o que eu preguei ontem à noite. Quem pode, manda. Quem tem juízo, obedece. E quem não queria que eu pregasse de novo, nos vemos domingo que vem. Eu acredito que a palavra do Senhor se renova a cada dia. E acredito que esse assunto que nós tratamos ontem, ele é um assunto que precisa ser tratado sempre. Semana passada, nós tivemos aqui a apresentação de números do Instituto Barna. A Adai abriu as portas para o Barna. Para quem não sabe o que é o Barna, é o maior instituto de pesquisa cristã, ou maior instituto de pesquisa cristão, melhor dizendo, onde os números que eles trazem apontam para os próximos anos da igreja. Como que o adolescente pensa a respeito do evangelho hoje? Não é isso, Júnior? O Júnior estava aqui. Então nós nos deparamos com números, assim, malucos. E uma das coisas que mais machucaram o meu coração é perceber que os assuntos que os adolescentes mais querem saber dentro de uma igreja são os assuntos que eu tenho menos pregado aqui. E um dos assuntos que pastores como eu às vezes evita, talvez não porque não tem coragem, mas é porque a gente não aprendeu isso na igreja. Mas é hora de nós rasgarmos o véu. E o assunto que eu quero falar com vocês hoje é sobre abuso. Sobre abuso. Infelizmente e tragicamente, muitas de vocês, muitos de vocês já passaram por isso. Eu trouxe alguns números. Primeira questão aqui. Uma em cada três mulheres nos Estados Unidos sofreram estupro, violência e ou perseguição. Vamos lá. Quase 50% das mulheres adultas nos Estados Unidos sofreram agressão psicológica. Terceira e última. Uma em cada três jovens americanas são agredidas sexualmente aos 18 anos. Meninas que estiveram ontem aqui, posso pregar? Já que vocês ouviram tudo, vocês vão intercedendo por mim aí. Mas eu preciso pregar.
Ei, se esses números são tão gritantes nos Estados Unidos, que teoricamente tem leis mais firmes contra isso, imaginem vocês no Brasil. Não precisa ir longe. Recebemos aqui quase que 20 mulheres da ilha de Marajó. Mulheres que viajaram 26 horas para estarem na Conferência Flores. Vocês têm noção disso? 26 horas. Ela relatou, a porta-voz do grupo relatou, que é comum na ilha de Marajó o pai entrar com a filha para dentro do mato. Para brincar de Barbie? É comum o tio pegar a sobrinha. Se nos Estados Unidos os números são assim, imaginem vocês os números no Brasil. E nós não vamos falar? Eu quero que vocês saibam, como pastor dessa igreja, que eu repudio qualquer tipo de abuso. E se isso sangra o meu coração, eu fico imaginando o quanto sangra o coração de Deus, sendo que todos nós somos a menina dos olhos de Deus. Esse assunto para mim é muito caro. E se é caro, eu preciso valorizá-lo. E antes que você pense que eu vou fazer uma palestra, abra a tua Bíblia. Mateus 27, de 26 a 31. Mateus 27, versículo 26 ao versículo 31. Então, Pilatos soltou-lhe Barrabás, mandou açoitar Jesus e o entregou para ser crucificado. Então, os soldados do governador levaram Jesus ao pretório e reuniram toda a tropa. Não foi uma parte da tropa. Toda a tropa ao seu redor. Tiraram-lhe as vestes. Rodrigo, tiraram-lhe as vestes. Puseram nele um manto vermelho. Fizeram uma coroa de espinhos e colocaram em sua cabeça. Puseram uma vara em sua mão direita e, ajoelhando-se diante dele, zombavam: Salve, Rei dos Judeus. Cuspiram nele, tirando-lhe a vara, batiam-lhe com ela na cabeça. Depois de terem zombado dele, tiraram-lhe o manto, vestiram-lhe suas próprias roupas. Então, o levaram para crucificá-lo. Pai, que eu diminua, que a tua igreja diminua, e que o Senhor venha crescer. Se é para falar de vida, a gente precisa falar contra a morte. Em nome de Jesus. Amém. Seja lá a dor que você está enfrentando, eu posso te dizer, Jesus já passou por ela. Eu não sei qual é o abuso que você sofreu na vida. Você pode ter certeza que Jesus sabe toda a dor que um dia você já passou. E esse assunto que nós estamos abordando desde ontem, não é nenhuma exceção.
Na verdade, eu quero mostrar a vocês que em apenas poucos versículos desse capítulo, eu consigo enxergar um vislumbre do horror, tortura, abuso físico, abuso emocional, abuso psicológico e qualquer tipo de abuso que a tua criatividade possa ter. De alguma forma, Jesus pode ter passado. Alguns especialistas do mundo romano dizem que as vítimas condenadas à crucificação, além de serem algemadas e colocadas em postes para apanharem, provavelmente não sofriam apenas abuso físico. Só para a gente ter uma noção, os romanos usavam uma horrível arma de tortura chamada flagelo, que era um chicote de couro. Couro já dói, se a havaiana dói. Posso ouvir um amém? Amém. Se a havaiana dói, você imagina couro. Ah, desculpa, mas é couro com osso. Desculpa, é couro com osso e vidro. Desculpa, é couro com osso, vidro e metal. Tudo junto. Detalhe, a guarda romana chicoteava a vítima de um lado, até que todo lado fosse feito em pedaços. O filme Paixão de Cristo, eu acho que mostrou alguma coisa para a gente. Só que dentro da cultura judaica, uma vítima à crucificação poderia tomar 39 pancadas. Esse era um conceito do judaísmo, o cara merece a cruz, mas só dá 39, senão o cara morre. Ok, esse é um conceito para o judeu, mas quem bateu em Jesus não foi judeu. Quem bateu em Jesus foi o romano. O romano não tinha nenhum pudor, eles batiam até cansar. E quando cansava de um lado, historiadores vêm dizer que eles tinham uma outra guarda, chamada de guarda secundária, para bater do outro lado. Dizem os historiadores que a vítima geralmente vomitava. Muitas vezes tinha tremores incontroláveis, imaginem vocês. Outros desmaiavam e alguns morriam antes mesmo de chegar onde deveriam. E aonde deveriam chegar? Na cruz. Ou seja, a surra era apenas o aquecimento para a verdadeira tortura, o momento da crucificação. Como você deve saber, chegando no momento da crucificação, eles cravavam as estacas, alguns falam que furaram os pulsos, mas muitos defendem a tese que se pega no pulso, na palma da mão, rasga a mão. Então eles crucificavam o punho. Imaginem vocês quantas veias pegavam aqui. Seja na mão ou seja no pulso. No pé a mesma coisa. Né? Muitos falam que a crucificação foi no pé ou nos pés. Outros falam que foi no tornozelo. Imaginem vocês. Agora, seja na mão ou seja no punho. Tem uma outra questão, a questão da respiração. Então, era como se fosse um peixe fora d'água. É aquele movimento de... Só que enquanto faz o movimento, Cris, ele já está lascado nas costas por conta de mais de 39 golpes de cada lado. E agora ele está raspando, não é numa madeira amaciada, está amassando num tronco. É difícil pregar isso, gente. As pessoas ficavam implorando morte. O cara que está para morrer, ele implorava, me mata logo. Por isso que dão, José, vinagre para Jesus. Dão vinagre, não é porque são bonzinhos, dão vinagre, é para aguentar mais. Historiadores dizem que os crucificados enlouqueciam na cruz, de tanta dor, e nada que eu fale aqui,
Nenhum filme de Hollywood consegue descrever ou apresentar o que ele sofreu. Para alguns de vocês que em algum momento sofreram algum tipo de abuso, acredite, me perdoe a prolixidade, Jesus passou. Ele sabe o que é ser abusado. Muitas vezes em nossas comunidades, pessoas sentem vergonha ou medo de falar sobre esse abuso, e honestamente eu posso entender por que elas fazem isso. Fazem isso porque na maioria das vezes o agressor, cinicamente, tem a capacidade de transferir a culpa para a vítima. Eu poderia fornecer aqui uma lista longa de abusos que a gente tem, lista longa. Talvez você já foi abusado de algo que eu nunca vou falar aqui. Mas eu escolhi no mínimo 4, como eu escolhi ontem, eu permaneço com esses 4 hoje. Primeiro, abuso físico. Segundo, abuso sexual. Terceiro, abuso emocional. Quarto, abuso espiritual. O que é o abuso físico? Bater, empurrar, morder, sufocar, chutar. Como eu falei ontem, volto hoje a falar. Um tapinha, dói. Bate no teu joelho. Não no outro. Por que não falar de abuso sexual? O que seria abuso sexual? Seria qualquer comportamento sexual indesejado imposto a outro sem consentimento. Estupro no encontro, no casamento, um toque inapropriado, comentários sexuais inapropriados, assédio sexual no trabalho, assédio sexual no metrô. É bem provável que você esteja no lado de uma pessoa que já sofreu muito isso. Talvez até sofre hoje. Sobre abuso emocional, infelizmente esse é o mais comum em famílias, em lares. Principalmente em cristãos. Principalmente, peguei pesado. Normalmente em cristãos. Abuso verbal. Xingamento. Tenta controlar a pessoa. Critica a pessoa constantemente. Sempre a grama do vizinho é melhor. Sempre a mulher ou o cara Enquanto eu estava no intervalo das 9 para as 11... uma pessoa entrou na minha sala, a pastora falou assim: pastor, eu preciso relatar que não apenas homem bate em mulher. Mulher também bate do cara. E eu vou falar como que aconteceu isso comigo. Eu falei, me conta. Antes que eu te dê um pau, estou brincando. Falei assim: pastor, eu amava uma garota. Ela não me amava, mas eu fiz um filho com ela. Eu estava apaixonado por ela, mas ela não estava mais apaixonada por mim. E ela, todas as vezes que podia, ela me batia. Só para eu revidar. Se eu revidasse, ela poderia me denunciar. E aí ela ficaria livre de mim. Só que, pastor, eu preferi continuar apanhando do que perdê-la. Até um dia que ela jogou um tijolo na minha cabeça. O que aconteceu? Ele foi para cima. Ele não era convertido ainda. Hoje, aceitou a Jesus, lavado, remido pelo sangue. Mas olhem só o nível. Sobre abuso emocional, ou melhor, sobre abuso espiritual... é quando uma pessoa realmente transforma a Bíblia numa arma. Graças a Deus no Brasil a gente não tem isso. Oh, obrigado, Pai. É quando bispos, pastores, apóstolos, padres usam autoridade espiritual para controlar alguém, para machucar alguém, para manipular alguém, para ameaçar alguém, para envergonhar alguém. E tudo isso para piorar, em nome de Deus. Talvez você foi abusado, mas nunca se deu conta que foi abusado. E até hoje você está colhendo coisas que inconscientemente nem sabia que era um abuso. A
Às vezes, em algumas de nossas comunidades, pessoas veem o problema do abuso apenas como uma questão de justiça. Ah, pastor, o que você está falando hoje não é assunto para culto. Isso é assunto para tribunal. Eu vou falar o que eu falei ontem, até porque é o mesmo sermão. Nem todo abuso é criminoso, mas todo abuso é pecaminoso. Todo abuso é pecaminoso. Eu não sei se todo abuso pode dar cadeia, ainda mais no Brasil. É capaz de quem ser abusado. É por isso que nós devemos falar isso na igreja. Porque se é importante para Deus, Maristela, é importante para o reino. Aí você pode perguntar, tá bom, então vamos lá. Eu vim no domingo para tentar resolver esse assunto. Você pode me perguntar, como que a gente resolve? Então tá bom. Primeiro, se você é um agressor, tome vergonha na sua cara. Você vai para o inferno. Porque se você fala que você é crente, Jesus nunca agrediu ninguém. O céu não é teu lugar. Se você quer agredir alguém, me pega. Porque olha o tamanho do meu segurança ali. Levanta a mão, Jack. Vem me pegar. Mexe comigo. Ô Emerson, mais magrinho, mas é bom de briga. Se você já agrediu alguém, seja emocionalmente, seja sexualmente, ei, se converta. Toma vergonha na sua cara, rapaz. E toma vergonha na sua cara, mulher. Ei, quem está visitando a gente pela primeira vez, nunca mais vem. Depois você pede, eu te dou todos os endereços possíveis e imagináveis das igrejas mais próximas da Adai. Toma vergonha na cara. Jesus precisa consertar você. Porque ele nunca agrediu ninguém. E se nós somos filhos dele, nós não temos o direito de machucar ninguém. Será que pode ter salva de palmas para ele? Segundo conselho. Se você está sendo alvo de abuso, saia desse lugar. Pastor, mas é meu trabalho. Ou eu conheço um Deus. Ou eu não conheço um Deus. Não é possível que em troca de um lugar melhor na sua empresa, você vai se vender. Você vai deixar, porque você sabe o que é um elogio profissional, e você sabe que é um elogio intencionalmente demoníaco. Você sabe. E eu estou falando para você também, barbadão, que a tua chefe é toda bonitona. Você sabe. Esse abuso. Abre teu olho. Você sabe se os pastores dessa igreja te abusam ou não te abusam. Você sabe. Eu com meu peito aberto e com a minha cara, que você sabe se um dia olhei para você, mulher, com um olhar que eu não deveria. Você sabe. Se um dia olhei, vaza daqui, ou no mínimo me denuncia, ou fala com a Brava. Que é melhor falar com ela. Dá mais problema falar para ela do que contar para a polícia. Se você está num lugar em perigo, fuja daí. Eu falei ontem, volto a repetir. Se você está numa casa onde você está apanhando, vem falar comigo. A gente vai alugar uma casa para você. A gente vai sustentar você até você se reerguer. Eu estou falando. Porque eu já fiz isso. Vocês não sabem. Mas o movimento de flores já fez isso. É porque não precisa ficar falando tudo aqui. Pode falar. Se não achar nada, você vai para casa. Você vai para casa de alguém, mas vai. Mas voltar para o matadouro, não. Foge desse lugar. Você pode morrer. Espiritualmente, emocionalmente e fisicamente. Terceiro.
o que fazer depois de você estar num lugar seguro? Aí talvez seja o mais difícil também. Vai ter que precisar liberar perdão do agressor. Porque senão você vai ser tão agressiva quanto ele. Eu falo aqui e repito, a pior maldade do maldoso é te fazer maldoso como ele. Mas olhem só o que Jesus fez com as costas rasgadas, rasgadas. Dá vontade de falar uma palavra, mas é quase um palavrão, então dá para falar. Como que estavam as costas de Jesus, os braços de Jesus, a boca de Jesus, o nariz de Jesus? Os olhos de Jesus? Hein, Igor? Vem aqui. Vem aqui, Igor. Vem aqui. Vem aqui. Ele faz jiu-jitsu. Ele faz jiu-jitsu. Diz ele que não foi a esposa dele. Mas diz ele que ele tomou uma joelhada no olho. Quando foi isso? Quarta. Quarta. Olha o olho dele. Uma joelhada. Vocês imaginam o corpo de Jesus? Eu acredito em você. Com o corpo todo lascado, para não falar a palavra que eu gostaria de falar, ele diz: Pai, perdoa-lhes. Enquanto muitos crucificados ficavam doidos, desmaiavam, a consciência já em outro nível, o Jesus humano dizia: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que estão fazendo. Ei, depois de você estar num lugar seguro, a igreja também precisa te ajudar a você liberar perdão. Porque quem bate esquece, quem apanha não. O que significa perdoar? Perdoar não é pegar leve com o agressor, se submetendo a ele. Mas é entregar o seu ofensor a Deus. E acreditar que Deus fará o que é certo. Perdoar é abrir mão da sua necessidade de vingança e confiar que Deus vai fazer o que Ele precisa fazer. Sabe o que eu tenho aprendido em relação a liberar perdão, povo? É que quando a gente libera perdão, não necessariamente eu mudo ele, mas eu mudar eu. Por isso que a Bíblia diz que quem é ofendido que tem que liberar o perdão. Porque é a gente que carrega o trauma. E a gente precisa liberar o trauma. O que o perdão faz? Ele vai te libertar da dor. Ele vai, de alguma forma, te libertar da raiva. Vai te libertar da amargura. Ei, tudo volta ao normal. Falem comigo, tudo volta ao normal? Não! Precisamos de um tempo para reconstruir os nossos muros? Sim! O processo do perdão é gradativo? Sim! Vai ficar sensível? Sim! Não se cobre tanto. Ele te entende. Vai com calma com você mesmo. Você já tomou muita pancada. A boa notícia é que ele morreu. Não vi a hora de falar isso desse sermão. O sofrimento acabou. Ele morreu. Ele foi abusado. Ele sofreu. Ele morreu. Você subiu na hora certa. Ele ressuscitou. Porém, olhem só. Se eu sou Jesus, o que eu faço? Eu ressurjo com o corpo zero quilômetro. Sim ou não? Novinho em folha. Se eu sou Deus e eu vou montar o projeto de redenção na hora que eu ressurjo. Não. Ei, a gente se apega muito que ele mostrou as feridas para o Tomé. Porque o Tomé pediu. Mas imaginem vocês as costas dele como estavam.
Imaginem vocês como estavam os joelhos, os olhos. Imaginem vocês, eu fico imaginando Jesus entrando na casa. Se o Igor está assim, porque tem gente que acha que Jesus entrou loirinho, maquiadinho. Ei, Jesus entrou todo lascado no corpo. Ou você acha que só ficou aqui? Ou aqui? Eu fico imaginando ele mostrando as costas. Eu fico imaginando ele mostrando o pulso. Eu fico imaginando ele mostrando aqui a panturrilha. Eu fico imaginando ele, de alguma forma, andando tudo aberto. Aí eu me pergunto, por que ele não voltou zero quilômetro? Ele não voltou zero quilômetro para nos ensinar que as feridas não servem para nos vitimizar, mas as cicatrizes servem para a gente testemunhar que o poder da ressurreição é muito maior do que a ferida que alguém fez em nós. Pode estar sensível, mas não sangra mais. Talvez você olhe para mim e fale assim: pastor, eu não queria ter passado pelo que eu passei. Eu também não queria ter passado pelo que eu passei. Ninguém aqui, mas louvado seja Deus, porque maior é o Espírito que há em nós do que as feridas que fizeram contra nós. As suas feridas não são para provar que teu passado é um lascado, mas é para provar que o teu presente nele, o teu futuro nele, é infinitamente melhor e maior, mais que vencedor. Nós somos em Cristo. Oh, Jesus. Ei, eu quero terminar com Isaías 53, de 4 a 5. Por favor, levantem as mãos. Certamente, Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós o consideramos castigado por Deus, por Ele afligido, por Ele atingido. Ele foi transpassado por causa das nossas transgressões. Ele foi esmagado por causa de nossas iniquidades, mas o castigo que nos trouxe a paz estava sobre Ele, e pelas suas feridas nós fomos, não é que seremos, fomos curados. Deixa eu falar uma coisa para você: Deus não apanhou nas costas para você apanhar. Deus não tomou tapa na cara para você deixar alguém te dar. Jesus não tomou um beliscão para você deixar alguém te beliscar. Jesus não foi insultado por um abuso religioso, chamando ele de endemoniado, para qualquer pessoa falar que você é endemoniada. Sabe por quê? As mulheres que estavam ontem, porque eu tenho um pai. Somente as mulheres que estavam ontem estão comigo, não é? Então, por favor, só vocês levantam, porque o resto não entendeu e continua não entendendo. Quer que eu desenhe pra você ficar de pé? Eu tenho um pai. Eu fico imaginando a mulher samaritana, Amanda. Ela foi curada, ela era adúltera, sim ou não? Sim ou não? Se você não conhece essa história, leia a Bíblia ou compre o primeiro livro da Tati. Ela estava num processo de adultério. Aí ela se encontra com o Salvador. Aí a Bíblia vem dizer que naquela hora, ela nem dá abraço em Pedro, nem dá abraço em João, porque eles estavam mais perdidos que seguem tiroteio. Sabe o que ela faz? Ela vai pacificar. Ela chega pro feirante e o The Chosen é demais. Eu acho que ela chega para o feirante que não vendia uva para ela, laranja, framboesa. Ela fala assim: eu quero uma uva. Aí ele fala assim:
porque ele não ia entender que ela estava agora. Sabe que ela olha assim? Ela olha e pede, eu quero uva. Sabe o que ele vai falar para ela? Não vou vender para você. Sabe o que ela olha e diz para ele? Eu tenho a videira verdadeira. Eu tenho um pai. Eu compro no outro lugar. Eu fico imaginando Mateus, que foi abusado pelos romanos, que foi ridicularizado pelos romanos. Eu fico imaginando Mateus indo visitar o primo, depois de como ser discípulo de Jesus. Ele chega para casa do primo, o primo fala assim: sai da minha vida, o seu impuro. Sabe o que Mateus dizia? Eu tenho um pai agora. Se alguém mexer em você amanhã, olha, parece que eu estou vivendo o culto de ontem. Me acorda, Jesus. Me acorda, mas eu vou falar de novo. Quem não gostou da repetição, ora por mim. Se alguém mexer com você amanhã no metrô, olha, ele não vai entender nada. Mas olha para a cara dele e fala: eu tenho um pai sem vergonha. Não toque em mim. Se algum bispo, se algum apóstolo, se algum pastor olhar para a tua cara e falar o que você tem que fazer, não está escrito na Bíblia. Olha para ele: eu não preciso de apóstolo, eu tenho um pai. Eu tenho um pai. Mas eu vou te amaldiçoar. Pode amaldiçoar. Maior é o pai que habita em mim.